fazer mais alguns testes. Vai, vai! Um lugar tão lindo. Hi! Mãe, dá um tchauzinho. Bom dia, já estamos em sala de aula. Logo eu vim conversar com vocês. É isso. Hello, gente, tô aqui na fila pra ir pro banheiro. Aqui é a salinha do nosso summer school. Eu não ia fazer vlog hoje, porque eu tava pretendendo gravar um vídeo explicando como que eu fiz o summer school, como é que consegui o estágio e tudo mais, explicar bem com detalhes tudo pra vocês. Mas eu cheguei à conclusão que é mais legal fazer esse vídeo quando eu voltar. E agora realmente fazer vlog daqui, que é muito diferente. Então, pai e a mãe estão lá na sala. A gente já teve duas aulas, tem mais uma aula agora antes do almoço. A gente sempre tem, tipo, um intervalo entre as aulas, mas agora é um intervalo maior, então comi alguma coisa, trouxe fruta e vou aproveitar pra comer. As duas aulas foram sobre ergospirometria, interpretação de ergospirometria, e foi ótimo, porque, tipo, é que eu vim estudando nas últimas semanas, então eu consegui aproveitar bem pra, tipo, revisar mesmo, e porque o workshop de amanhã é sobre ergospirometria. Hoje à tarde tem workshop lá no Hospital de Onco. Então a gente vai pra lá de tarde e eu explico mais pra vocês. Gente, estamos saindo. Saímos da sala de aula, estamos descendo as escadas pra almoçar. O pai pegou o almoço que eles dão aqui, ó, que é sanduíches. Mas eu trouxe a minha comidinha, porque sanduíche pra mim não rola. Então o Rafa fez um almoço pra mim. Mas de qualquer forma, eu só queria mostrar aqui pra vocês como que é esse prédio. Tem cheio desses negócios verdes na parede, que é bem bonito. E aí, esse aqui é o andar de baixo. Tem várias mesas e pra lá tem uma tipo cafeteriazinha também. E é isso aí, vamos comer agora. Então já estamos no Princess Máxima. Bom, vocês viram a caminhada, né? E meu pai vai ser voluntário para fazer a ergospirometria, então vamos ver como isso vai ser. And when he is below 50, ah, oh, now it's fine, do your cool down. Extra beats. Vai, mãe, vai! Vai, mãe! Deixa eu mostrar pra vocês, então isso aqui o pessoal tava brincando, parece que vocês conseguem ver. Bem lindo aqui. Bom, gente, papai fez a ergospirometria, tá ali concentrado agora. A gente tá aqui fora pra fazer mais alguns testes, na parte que é meio que um playground, assim, mas que é pertinho do local do centro de atividade física. A gente vai fazer mais alguns testes. O pessoal tá aqui dirigindo os triciclos e tudo mais. Força, força! One, go, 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 go. Então a gente fez os sprint tests aqui fora. Tinha que correr alguns metros, alguns tipos de testes diferentes. Acabei de ver que a câmera tava super suja. E aí agora já terminamos e estamos liberados pelo dia. Mas foi super bom, super produtivo, super divertido também. Você consegue, inclusive, imaginar o quanto as crianças se divertem fazendo esses testes, né? E que são tão importantes e agregam tanto para informações, principalmente relacionadas à reabilitação aqui no Hospital Oncológico, pensando, né? Das crianças, de como que tá a parte cardiovascular, de até pra reintegração na escola, né? Então, é muito legal ver tudo isso num lugar tão lindo, né? E agora eu vou chamar o Rafa pra vir buscar a gente. Camisa da Ajax? Ou da Seleção Nacional da Holanda? Ah!
Hi! Oh, esse aqui é o Doom, esse é o Doom. Oi! Olha você que tá falando. Esse hospital é um absurdo de lindo. Sério. Estamos... Saímos do hospital e temos que abastecer o carro. Então estamos parando aqui no posto. Como vocês podem perceber, não temos frentista. Então vou filmar meu pai abastecendo o carro pra vocês verem como é. Ok, primeiro... Abre a coisinha do tanque. Aí você vai colocar o seu cartão aqui na máquina. Ok. Visa Electron. Ok. Ok. Bota a senha. Aí vai botar a senha. Tira o cartão. Pronto, tá? Daí pega a bomba e amor, onde que mostra, onde que é o preço? €1,95. Ah, ó, mas eles colocam o preço. É por galão, então é tipo. Não. Litro. É por litro? €200 por litro? É, é até ali na bomba, amor. É 2,19. Ah. 10 reais. €2 por litro. €2 por litro? É. Então tá, gente. Esse é o preço. Estou marcando ali, ó. Ah, ali, ó. €2 Quanto por litro. Vai, Rafa? E aí? Ui. Caro, vamos lá. Um pouco caro. Não é mesmo? Caro, amor? Bem caro. Terminou de abastecer, agora vai guardar a bomba. E estamos prontos. E ele já cobrou no cartão. E é isso. Simbora. Eu não sabia o que estava escrito, mas eu apertei o botão e dali do ok. E aí imprimiu. É bom de autonomia. E esse foi o valor. 700 km com esse tanque. 700 km a gente rodou? 44 km, 44 litros. 44 litros, €94, mas a gente rodou 700 km com o tanque, então é um carro. Média boa. Uma boa média. Média é. Gente, detalhe, tá? Eu imprimi o recibo de outra pessoa. A gente viu ali que o final do cartão não é o mesmo. Mas vai ser mais ou menos esse preço, porque ali tá 46 litros e a gente botou 44 litros. Então vocês podem tirar €4. Então a gente gastou €90 de gasolina, que é, né, continua sendo bem caro. E é a segunda vez que a gente abastece o carro já. E ainda tem mais uma semana e meia aqui, pelo menos. Então. Vai mais um tanque. Vai mais um tanque ainda. Bom, pessoal, chegamos em casa, tomamos um cafezinho e agora estamos indo pra academia. Pai e a mãe foram na frente, a gente ficou pra trás. E tá nos últimos dias de tempo bom aqui. Logo deve começar a chover. A gente não queria, mas vai começar a chover provavelmente. É isso aí. Bora fazer um treininho. Hoje a gente fez composição corporal. E aí eu já vi que... No workshop, né? E aí eu já vi que das minhas medidas antes de vir pra cá pra agora já deu uma mudada que eu não gostei muito. E eu não sei se eu cheguei a comentar isso aqui em algum dos últimos vídeos, mas eu venho num processo de emagrecimento, porque engordei muito no início da residência. Então eu não fiquei feliz. Então hoje já vou dar um gás, já vou tentar fazer alguns ajustes na dieta. Eu tô tentando seguir o que a minha nutri me passa. Mas é um pouco difícil pela mudança de rotina
E também porque como meus pais estão junto, eles comem completamente diferente da gente. E aí eu acabo ficando com vontade de comer coisas que eu normalmente não teria vontade. Então isso tá sendo um fator bem complicante. Claro que é óbvio, né? Que quem tem que ser forte, dizer não e tudo mais sou eu. Mas todo mundo sabe que isso não é tão simples assim. Então é isso aí. Bora pra academia. Já estamos aqui no canal e é isso. Ansioso pra voltar pro Blumenau. É, o Rafa tá ansioso pra voltar, já cansou, já tá com saudade de casa, com saudade dos cachorros, saudade da nossa rotina. Deu já. Já deu pra ele, mas ainda tem mais uma semana e meia. A situação da ser humana. Hoje tem 30 minutos de casa, até o cabelo molhado. Chegamos da academia, são, meu Deus, 8 para as 8, olha como tá lá fora ainda, claríssimo, mas já tá quase na hora de escurecer, e a gente vai jantar, depois tomar banho. Pai, como tá sendo a sua experiência de summer school? Tá sendo boa. É? Adicionando bastante conhecimento, descobrindo bastante coisa. Praticando inglês e sabendo que sempre precisamos melhorar. Dá um sorriso? Tava tão sério? É, esse sou eu. Nossa! Gente, banho tomado e é hora de dormir. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um beijo e até o próximo. Beijo.